as palavras não resolvem, mas os gestos de Jesus demonstram amor por nós. Há momentos em que as palavras não resolvem, mas os gestos de Jesus demonstram amor por nós. Foi no Calvário que ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amor. O que é o amar? Foi no Calvário que ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amor. Aqui no mundo, as tribulações são tantas, angústias, provas, labor, mas existe uma esperança viva, de que Cristo um dia vai voltar. Aqui no mundo, as tribulações são tantas, mas existe em nós uma esperança de que ele vai voltar. Foi no Calvário que ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amor. Aos céus, ao inferno, o que é o amor e o que é o amar.